Olá, saudações e bem-vindo à quinta edição da Semana do Mais Info, hoje sexta-feira, 29 de maio do ano 2020. Antes de irmos para os tópicos, convidamos já o caro telespectador para fazer parte da rubrica Cidadão Atento, enviando para nós, através dos números abaixo, um vídeo em espécie de uma reportagem sobre algo que esteja a acontecer no seu bairro ou no seu local de trabalho. Agora saiba que o presidente da República de Moçambique, Filipe Nhusi, prorroga por mais um mês o estado de emergência no quadro da luta contra o novo coronavírus. Munícipes de Vilanculo aplaudem a decisão tomada pelo chefe de estado moçambicano, Filipe Nhusi, ao prorrogar por mais um mês o estado de emergência com vista a controlar melhor o alastramento desta pandemia. Efeitos negativos da Covid-19 assolam a atividade dos vendedores informais desta cidade. Assuntos que marcam a presente edição do Jornal Online, já dissemos, hoje sexta-feira, 29 de maio do ano 2020. Até já para os seus desenvolvimentos. No ar o Jornal Online da Vilanculo TV, mas antes pedimos para que o caro telespectador, caso seja novo neste canal, possa subscrever-se, ativar o sino de notificações e não se esqueça de deixar like para o crescimento deste canal. Agora saiba que o presidente da República de Moçambique, Filipe Nhusi, prorroga por mais um mês o estado de emergência no quadro da luta contra o novo coronavírus. A decisão foi tomada esta quinta-feira. A subida preocupante dos casos positivos de novo coronavírus obrigou o chefe do Estado moçambicano a prorrogar o estado de emergência por mais 30 dias. Filipe Nhusi disse na sua comunicação à nação que, apesar de os casos estar a aumentar cada dia, ainda existem pessoas que ignoram o cumprimento das medidas de prevenção da Covid-19, o que dificulta o seu combate. O número de casos da Covid-19 evoluiu, apontando para uma tendência progressiva e assustadora do número de casos, das cadeias de transmissão e do número de províncias com registro positivo. A não observância do cumprimento das medidas de forma individual e coletiva tem concorrido desde então para o alastramento da pandemia no país. A doença está a atingir todas as faixas etárias, com a maior incidência entre os jovens de 15 a 40 anos, revelando-se uma ameaça ao nosso futuro como nação. O presidente da República mostra-se preocupado devido ao número elevado de crianças com idade escolar que, apesar das recomendações do governo, continuam a desfilar nos mercados e, na maioria das vezes, sem o uso da máscara. Esperávamos que, através da suspensão das aulas, fosse possível reduzir o contacto entre os alunos nas escolas, reduzir a sua exposição nos transportes públicos e mantê-los nas suas casas ou residências, de modo a minimizar o risco de transmissão local. Isto é, esperávamos que ficássemos em casa. Infelizmente, não é o que acontece. O distanciamento mínimo de 1,5 metros entre os vendedores e entre os clientes compradores continua a ser desrespeitado. Filipe Nhusi apela ainda à população moçambicana para o cumprimento das medidas de prevenção do novo coronavírus. Tudo depende de nós. Depende da observância das medidas de prevenção. Depende da mudança do estilo da vida e da nossa disciplina. Reiteramos que o vírus não anda. Quem transporta o vírus de um lugar para outro são as pessoas. A nossa mensagem foi e continua a ser: vamos ficar em casa. E os munícipes de Vilanculo aplaudem a decisão. Cidadãos do município de Vilanculo aplaudem a prorrogação pela segunda vez do estado de emergência no quadro de prevenção da Covid-19, o novo coronavírus. A decisão tomada esta quinta-feira pelo presidente da República, Filipe Nhusi, visa controlar melhor o alastramento desta pandemia no solo pátrio. Com início a partir do dia 31 do mês em curso até 29 de junho, o segundo período de prorrogação do estado de emergência vai contribuir positivamente para que a doença não se alastre por muitas regiões do país, acreditam os nossos entrevistados. Eu acho que o presidente tomou uma boa medida para aproveitarmos, né, para podermos nos prevenir mais, termos mais tempo de podermos tentar, pelo menos, né, ajudar aquelas pessoas que ainda não estão a considerar
essa doença é uma doença muito grave. A prorrogação do estado de emergência significa o não cumprimento daquilo que é, são as regras adotadas pelo presidente da República. E com isso temos que nos prevenir cada vez mais. É de congratular, atendendo, observando naquilo que são as medidas de prevenção contra o Covid, que é o coronavírus. Em Moçambique, particularmente, ainda se mostra muito mais prematura o cumprimento das normas ou das medidas de prevenção. De acordo com o discurso do mais alto magistrado da nação moçambicana, a desobediência por parte de alguns moçambicanos do decreto presidencial que declara o estado de emergência foi a principal razão que lhe fez tomar a decisão de prorrogar por mais um tempo, daí que as fontes advertem os demais cidadãos para a mudança urgente do comportamento. É apelar essas pessoas para usarem as máscaras e tomar medidas para poder se prevenir desta doença, porque de facto é uma doença mesmo que dá medo. Ao sair, também desinfetar as mãos ou pôr a tua máscara em qualquer lugar onde você estiver. Se você tiver o Covid-19 ou o coronavírus, não transmitir para outras pessoas. Que continuemos a usar as máscaras. Não importa a pessoa ter máscara, pegar a máscara, ter álcool no bolso, não usar corretamente. Tem que usar corretamente. É de apelar para que todos nós respeitemos, cumpramos aquilo que são medidas de prevenção. Olha, são medidas muito simples que se formos mesmo a respeitar, em pouco tempo podemos voltar ao estado normal. Olha, é por pouco tempo mesmo respeitar essas medidas aqui, tudo voltar ao normal e nós também voltaremos à nossa vida normal. Cidadãos do município de Vilanculo reagindo em torno da prorrogação esta quinta-feira pelo presidente da República de Moçambique, Filipe Nhusi, do estado de emergência por mais um mês, cujo objetivo é de controlar a propagação da atual pandemia viral que assola o mundo. Para encerrarmos este espaço informativo, saiba que efeitos negativos da Covid-19 afetam o trabalho dos vendedores informais. Vendedores ambulantes na cidade de Vilanculo somam prejuízos nos seus negócios devido à falta de clientes para a movimentação das suas atividades. Segundo os nossos entrevistados, o negócio está de mal a pior desde que a nova pandemia eclodiu no país, o que coloca-os numa situação deplorável. Aqui só vender produtos da primeira necessidade, muito mais higiênico, e tem fagas, e bolhas para sapatos, pomadas. E é verdade, o negócio está todo paralisado, porque as pessoas não circulam de como deve ser, há carência de movimentação, sim, por isso que é para o negócio não está andar. Dependia muito mais das pessoas que viajam para aqui em Vilanculo para comprar produtos que é necessário. Antes, de verdade, por dia conseguia pelo menos 350, mas agora nem para vender 100 metragem. É tão difícil. É tão difícil, coisas também muito caras para conseguir comprar de alimentação. Estou vendendo esses produtos alimentares, também produtos higiênicos. Tipo açúcar, massa, sabão, bolacha. Agora a venda desses produtos não está andando por causa dessa doença de coronavírus. Agora o negócio já está a entregar um pouquinho. Antes, quando tínhamos carinho, podíamos ir para trabalhar uns 3, 2,5. Agora só conseguimos 1.500 por aí. As nossas fontes reconhecem o perigo que corre nas ruas, uma vez que em algum momento o cliente apresenta-se sem o uso da máscara e de tanto ficar muito tempo sem vender quase nada, acabam atendendo o cliente, colocando em risco as suas vidas. Passa a cada pessoa. Às vezes outra pessoa não tem com máscara, não está protegida, agora é difícil, só estamos a arriscar. Pô, não faço nada porque eu quero dinheiro. Mesmo falando para ele, ele pode dizer que se não quer nada, deixa eu ir, agora não tenho que fazer nada, não há como. O cumprimento rigoroso das medidas de prevenção do novo coronavírus é o grande apelo que as nossas fontes lançam. É verdade que as pessoas têm que tomar mesmo as medidas e ficar sempre mascarados, em toda a gente andar na rua sempre mascarado. Sim, é a única medida que nós temos que fazer. O apelo é que continuem a usar máscara, a lavar as mãos toda hora que puser. Preocupação dos vendedores ambulantes na cidade de Vilanculo devido à falta de clientes para a compra dos seus produtos.
Com esta informação, caro telespectador, está completo o Jornal da Vilanculo TV, hoje, sexta-feira, 29 de maio do ano 2020. Pedimos para que continue a se prevenir da Covid-19, lavando constantemente as mãos com água e sabão ou cinza, e sempre que for a se fazer em locais de maior aglomerado de população, não se esqueça de levar consigo máscara de proteção facial e mesmo nos meios de transporte público de passageiro. Fique bem. Coronavírus é uma família de vírus que causa infecções respiratórias. Moçambicanos e moçambicanas, o coronavírus é uma realidade. Por isso, é importante seguir os métodos de prevenção. Sintomas do Covid-19. Febre, tosse e dificuldades respiratórias. Saiba como prevenir o contágio desta pandemia. Lave as mãos frequentemente com água, sabão ou cinza. Evitar o aperto das mãos. Evitar o contato com muitas pessoas, podendo manter a distância de 1 metro ou mais. Cubra a boca e o nariz ao expirar ou tossir. Evite aglomerações. Evite tocar no nariz, na boca, com as mãos não lavadas. Só assim protegerá a si, a sua família e o mundo inteiro. Vale a pena prevenir-se.